Galera, boa tarde a todos. Uma ótima segunda-feira. Fiz o grupo aí do WhatsApp só para o pessoal aqui do canal de fogo. Vou colocar o link aí, é só vocês clicar e ir direto. Então, quem quiser participar do grupo vai ser aberto, eu vou estar lá. É um grupo com zero pessoas, só vai estar eu. Então, quem começar a assistir meus vídeos e for inscrito no canal, clica que você vai direto. Então, a gente bate um papo lá. Muito obrigado aí pela audiência. Passamos do 21 mil inscritos. Quem quiser me seguir lá no Instagram, diegoleonardo.gonçalves, Diego Leonardo Gonçalves Facebook, Diego Leonardo Oficial Twitter. Vamos à notícia. Ontem, durante o jogo, o Rafael Foster foi expulso e depois o Thiago Neves fez um gol, né? E aí todo mundo que não é botafoguense, ou até alguns botafoguenses, pensaram que ia virar. Só que a rede social da Fox, mostrando mais uma vez que são sensacionalistas, não só o programa, esses programas que rodam na Fox, mas também a sua rede social, Twitter, Instagram, Facebook, fez uma postagem. Vai ter virada? E o nosso xerifão, Carly, mesmo entrou na justiça, mesmo com essa mágoa relacionado à diretoria do Botafogo, uma coisa ele está magoado com a diretoria, outra coisa ele está magoado com a instituição. A instituição não tem nada a ver com isso. Então o xerife falou assim: vamos respeitar. Aqui é tradição. O botafoguense, que é botafoguense, realmente sente esse sentimento que é difícil até explicar aqui para vocês. É um sentimento de muito amor, é um sentimento que ninguém consegue entender, porque a gente está há muito tempo sem conquistar uma conquista grande, né, para o cenário nacional, mas mesmo assim a gente ainda tem voz, a gente ainda tem representatividade. Isso muito porque nós, torcedores, somos o maior patrimônio do clube. Porque se a gente dependesse só da diretoria para mostrar a grandeza do clube, a gente hoje estaria aí brigando para não cair. Estaria ou na série B ou na série C, porque a gente sabe que o amadorismo que reina dentro do Botafogo é muito grande. Hoje o Botafogo é uma das maiores dívidas do futebol brasileiro, sem ter a receita lá em cima. Então a gente sabe que a nossa força faz o Botafogo buscar algo melhor, faz essa diretoria não entender como o Botafogo consegue sobreviver, porque a gente está sempre ali, sempre unido, sempre dando a mão para a instituição Botafogo e levando ela ao mais alto possível. A gente sabe de todas as dificuldades, a gente sabe da Copa do Brasil, por isso que agora eu estou começando a gostar um pouquinho do Túlio aqui, porque ele entende esse sentimento que o torcedor já tem há muito tempo. Então ele, como foi jogador, vibrou, chorou, conquistou. Então a gente sabe que ele vai representar bem o Botafogo. Claro, vai errar em algumas contratações, pode errar, porque a gente sabe que o Botafogo não tem condições e a maioria das contratações do Botafogo é tudo aposta, mas a gente torce muito para o trabalho do Túlio e o Carly, um grande xerife que honrou aqui a camisa do Botafogo, fez uma bela defesa aí nessa imundice que se chama Fox, Esporte Interativo, Globo e ESPN, mas o Botafogo vai se ressurgir e vai conseguir mostrar para esses caras que hoje falam mal que a marca Botafogo é gigante. Valeu, galera! Vou deixar o link aqui do WhatsApp. Quem quiser ir lá e seguir, tá do zero, hein? Vamos ver quem vai ser um dos primeiros a entrar. Vou deixar o link aqui na descrição. É só você clicar que já vai para lá pro WhatsApp. Tamo junto. Depois vai ter o WhatsApp dos membros. Então a gente está aí sempre com muita novidade. Valeu e até o próximo vídeo.